A professora mandou você levantar e ir pra diretoria. Será que você não ouviu, não? Vai, anda logo! O cachorrinho da professora. Eu tô muito bem aqui. E se a professora quiser, ela que vem me buscar e ela que me leve. Você tá muito bem aí, não é? Muito. Então eu vou deixar as coisas um pouquinho mais complicadas pra você. Pode entrar. Firmino, por favor. O que foi, senhorita? Eu preciso de ajuda. Eu mandei um dos meus alunos para a diretoria, mas ele se recusou a ir, ficou me desafiando. E ainda insinuou que só sairia de lá se eu levasse a força. É um menino novo, não é? Sim, Mário Ayala. Esse menino já me desafiou uma vez. Eu sabia, eu tinha certeza que uma hora ou outra ele ia arranjar uma encrenca. Eu não sei como agir, Firmino. Eu nunca passei por isso antes. Me ajuda. Ah, é claro. Pode deixar por minha conta. Vamos.